O mundo do futebol é algumas vezes injusto com determinados jogadores. Há alguns jogadores muito conhecidos que sempre jogaram por clubes grandes, mas por alguma razão, sempre foram perseguidos por suas torcidas ou pela imprensa. Um jogador que viveu isso em toda a sua carreira foi o volante Márcio Araújo, que talvez já tenha até jogado no seu time de coração. Você verá nesse vídeo como Márcio Araújo está em 2023 e por que ele está tendo um fim de carreira triste e injusto. Te mostro tudo nesse vídeo. Antes, galera, queria fazer uma indicação para vocês. Quem quiser comprar camisa nova de time, de seleção, visite a loja parceira, a Maestro das Peitas. Eles trabalham com camisas de time tailandesas, então o preço é mais acessível, a qualidade é muito top também, entregam para todo o Brasil e até personalizam se você quiser. Então, para conhecer a loja, eu vou deixar o link do site deles na descrição para você ver os modelos e os valores. Essa camisa mesmo do Manchester City que eu tô usando, foram eles que me enviaram. Qualidade impecável. E não se esqueça, quem for fazer alguma compra pelo canal, tem desconto. É só você usar o cupom VINIVAINER que tá aqui na tela, que você vai ter um desconto de 5% na hora das suas compras. Para nós entendermos qual foi o rumo que a carreira do Márcio Araújo tomou, nós precisamos nos lembrar do seu início. O Márcio Araújo, ele nasceu no Maranhão, em São Luís. E a gente sabe que é muito difícil para muitos jogadores terem suas primeiras oportunidades no futebol do Nordeste, porque querendo ou não, lá há menos visibilidade, muito menos investimento, e olha que hoje ainda tem as redes sociais para poder, de repente, revelar algum jogador, chamar a atenção. Na época do Márcio Araújo, quando ele estava começando, lá no início dos anos 2000, isso não existia. Então ele começou sua carreira no futsal, jogando pelo motoclube do próprio Maranhão. Mas quando ele quis começar no futebol mesmo, ele passou pelo Mogi Mirim, que é um time do estado de São Paulo, uma equipe até tradicional da região paulista. Até o Rivaldo, o melhor do mundo, já jogou por lá. Enfim, ele teve que sair lá do Maranhão e vir para São Paulo para tentar vencer no futebol. Então o Márcio Araújo, ele começa nas categorias de base do Mogi Mirim em 2001, mas ele vem a se tornar profissional pelo Corinthians Alagoano no ano de 2002. Desde cedo, o Márcio Araújo, ele se destacava pela sua vontade. Ele era um cara que era muito jogador de time mesmo. Ele fazia o que fosse necessário para que o time pudesse ganhar, o time se dar bem, corria para todo mundo. E isso, no fim, foi o que realmente fez ele se destacar em toda a sua carreira. Então, como eu disse, ele faz parte da sua categoria de base no Mogi Mirim, em São Paulo, se torna profissional no Corinthians Alagoano, que é o time tradicional para revelar jogadores, pelo menos há um tempo atrás ainda era assim, e do Corinthians Alagoano ele joga já num time grande do futebol brasileiro que dá para ele uma visibilidade muito legal, que é o Atlético Mineiro. Então ele chega ao Galo em 2003, já é um passo importante na sua carreira, jogar logo de cara num time de Série A. Só que o Márcio Araújo, ele não começou logo de cara jogando na equipe do Atlético. Ele ainda tinha muito a evoluir, muita experiência para adquirir. Então ele fica parte de 2003 no Galo, 2004 também. Só que em 2005 ele acaba sendo emprestado para que ele pudesse ganhar rodagem, ter realmente mais tempo de jogo e se desenvolver. Então, em 2005, ele é emprestado ao Guarani, que é um time tradicional do estado de São Paulo também, lá de Campinas. Aí entra agora o primeiro ponto importante da carreira do Márcio Araújo. E até uma característica que ele acabou tendo em outros times. Em 2005, o Atlético Mineiro é rebaixado para a Série B do Campeonato Brasileiro. Então vocês sabem, Série B, menos investimento e você acaba jogando muitas vezes com o que você tem. O Márcio Araújo voltou do empréstimo do Guarani para ajudar o Galo ao acesso para a temporada de 2006. Ali é o primeiro destaque da carreira dele, porque ele foi uma peça importante, ele ajudou bastante o Atlético a conseguir voltar para a Série A naquele ano, ali jogando a segunda divisão. E ali ele já se destacava, muito como eu disse, pela parte física, por jogar para o time. E detalhe, independente de quem fosse o treinador, o Márcio Araújo não saía do time de jeito nenhum. Então nesse momento, o volante ele passa a atravessar uma boa fase. Ele nunca foi um jogador que foi um primor técnico, mas ele vinha num momento positivo. Ajudou o Atlético até o acesso e joga a temporada de 2006 já na Série A. Até que em 2007 ele recebe uma proposta para jogar no futebol do Japão, pelo Kashiwa Reysol. Então ele é emprestado para o futebol japonês e passa um tempo emprestado por lá. Após um tempo jogando na Ásia, ele volta desse empréstimo novamente para o Atlético Mineiro. Agora para sua terceira passagem. Faz o ano de 2008 no Galo e em 2009 ele ajuda o Atlético Mineiro a fazer uma boa campanha no Campeonato Brasileiro. Vocês devem se lembrar que aquele time do Galo que tinha, por exemplo,
o Tardelli como grande destaque, foi bem naquela temporada. Márcio Araújo foi um dos destaques do time. Era aquele primeiro volante que fazia a saída de bola, era um marcador incansável, mesmo sendo fisicamente bem abaixo dos outros jogadores. Enquanto tinham vários jogadores fortes fisicamente, o Márcio Araújo se destacava por ser um cara rápido. Forte mesmo, ele nunca foi. Então, após uma boa temporada no Galo em 2009, o Márcio Araújo ele finalmente troca de clube, dessa vez em definitivo. E esqueçam agora os empréstimos para Guarani e Cachoeira Reysol. Ele finalmente deu adeus ao Galo. E assim, mesmo que em partes ele tenha sido em determinado momento criticado por sua parte técnica, não há como mentir. Ele foi muito importante para o Atlético voltar para a primeira divisão, ter boas campanhas na Série A. E é o que acontece, ele sai de um time grande e vai para outro. Troca o Atlético Mineiro pelo Palmeiras. O Palmeiras não era o mesmo Palmeiras dos dias de hoje. Era um time que tinha dificuldades financeiras, mas ainda não tinha caído para a segunda divisão pela segunda vez. Então ele acerta com o Verdão para a temporada de 2010. E é no Palmeiras que o Márcio Araújo acaba passando a maior parte da sua carreira. Tanto que se você puxar o número de jogos, o clube pelo qual ele mais jogou foi justamente a equipe paulista, disputando 252 partidas do ano de 2010 até o ano de 2013. No Palmeiras, o Márcio Araújo acabou atravessando momentos de altos e baixos. Ele era um cara que ele era titular com todos os treinadores que passavam pelo clube, inclusive com o Felipão. Não saía do time de jeito nenhum, era o primeiro volante de maneira incontestável. Mas o que acontece? A torcida do Palmeiras, que é uma torcida extremamente exigente, sempre pegou no pé do Márcio Araújo. Isso aos poucos foi se transferindo também para a imprensa. Por muitas vezes o Márcio Araújo nem merecia todas as críticas que recebia, mas era muito mais fácil ele ser criticado do que outros jogadores que não vinham rendendo nada perto do que ele vinha fazendo. Como eu disse, ele nunca foi um primor técnico. Nunca era de se esperar do Márcio Araújo um passe diferenciado, um gol. Ele não era esse jogador. Ele era um cara que corria pelo time, fazia a saída de bola básica e fortalecia na parte da marcação. Então, num momento até de vacas magras, a torcida do Palmeiras pegou muito no pé dele. Ele era uma peça criticada porque ninguém entendia como ele não saía do time titular. E na imprensa, essas críticas também eram muito repercutidas. E a situação do Márcio Araújo no Palmeiras acabou piorando porque mesmo que o clube tenha vencido a Copa do Brasil de 2012 com ele entre os titulares, o clube naquele mesmo ano foi rebaixado para a segunda divisão. Então isso acabou pesando. Era uma época que o time não vinha ganhando nada, não conseguia bater de frente com os rivais, inclusive o Corinthians e o Santos vinham conquistando muitos títulos, enquanto o Palmeiras não vencia nada e acabou sendo rebaixado. E óbvio que o Márcio Araújo foi um dos nomes mais contestados pela torcida palmeirense. E aí no Palmeiras ele acabou passando pela mesma situação que ele havia passado no Atlético Mineiro. Ele ajudou o clube a subir de volta para a Série A. Na campanha de 2013, o Márcio Araújo também joga bastante. E mesmo com as críticas da torcida, da imprensa, o Márcio Araújo ainda teve a oportunidade de ficar no Palmeiras. O Palmeiras, de volta para a Série A, havia oferecido para ele, para a temporada de 2014, um contrato de produtividade. Só que ele acabou não aceitando, resolveu seguir um novo caminho e foi jogar em outro time grande, vocês podem ver. Apesar de muita gente dizer que ele era um jogador limitado, fraco tecnicamente, só jogando em time grande, Atlético, Palmeiras e agora estou falando do Flamengo, mesmo que numa fase conturbada também. Então ele acabou indo jogar no Flamengo e por lá também acabou ficando bastante tempo. Eu disse que no Palmeiras ele disputou 252 jogos e foi o clube que ele mais jogou na carreira. No Flamengo ele quase chegou a igualar essa marca, tendo 219 jogos do ano de 2014 ao ano de 2017. Se no Palmeiras o Márcio Araújo já era criticado, no Flamengo as coisas pioraram. E como eu disse, por muitas vezes as críticas ao Márcio Araújo não eram bem fundamentadas, elas eram injustas, porque ele não comprometia, fazia dele num time que já era limitado, mas as coisas sempre sobravam pra ele. Tanto que começou a virar meme por aí a quantidade de passes certos que ele dava. Aí tinha lá 100% de acerto nos passes. E as pessoas começavam a falar, então, ele acertou todos os passes, mas todos os passes eram ou pra trás ou pro lado, nenhum pra frente. Então, por muitas vezes, ele foi injustiçado, especialmente no Palmeiras e no Flamengo. No Atlético, nem tanto. Só que no Flamengo aconteceu a mesma coisa que no Palmeiras. O Flamengo trocava toda hora de treinador e mesmo com várias trocas de treinadores, o Márcio Araújo não saía do time. Então vocês podem perceber que ele sempre foi aquele jogador que não era um primor técnico, mas fazia o que todo técnico pedia. Então ele não saía do time. No Flamengo ele acabou ganhando dois títulos. Um no ano de 2014, que foi na sua temporada de estreia, e depois ele ganhou outro em 2017. Até porque a partir de 2016 o Flamengo começou a fazer algumas contratações mais interessantes, como o Diego Ribas, teve o Paulo Guerreiro também no time,
Então o Flamengo já ia ali se preparando para depois fazer contratações de mais impacto. No período em que o Márcio Araújo estava no Flamengo, o Flamengo tinha também bons volantes e aí a torcida pegava no pé para o Márcio Araújo não jogar e esses jogadores estarem em campo. Posso dar alguns exemplos. O volante colombiano Cuéllar, que agora está jogando lá no Al-Hilal, que é um cara que a torcida do Flamengo sempre gostou. Ele estava no Flamengo na mesma época que o Márcio Araújo. Todo mundo queria o Cuéllar de titular, mas o Márcio Araújo era bancado pelos treinadores. Em determinado momento, o Rômulo, ex-Vasco e ex-Spartak Moscou também chegou no time, todo mundo queria que ele jogasse, mas o Márcio Araújo provou no campo que tinha que jogar no lugar do Rômulo. Então, após várias críticas, após ser realmente um cara muito contestado, o Márcio Araújo foi jogar na Chapecoense na temporada de 2018. E uma coisa interessante de pontuar é que mesmo sendo muitas vezes injustiçado pelas torcidas e pela imprensa, o Márcio Araújo nunca veio a público para reclamar, para contestar, para dizer que ele estava sendo injustiçado, muito pelo contrário. Em todos esses anos, o Márcio Araújo aguentou todas essas críticas calado. Então aqui ele chega à Chapecoense, mas aí já é um momento também diferente da sua carreira. Já era um jogador com mais de 30 anos, era um jogador que tinha um histórico de ser contestado, então ele indo para a Chape, ele já sabia que ele não voltaria mais a jogar em times de ponta. Então ele passa pela Chapecoense de 2018 até o começo de 2020. Em 2020 ele joga pelo CSA de Alagoas. E aí do CSA, ainda em 2020, ele se transfere para o Sport Recife. Ali ele começou a ficar rodando já apenas pelo futebol do Nordeste. Aí em 2021 ele vai jogar no Sampaio Correia. Que aí pelo menos ainda é um time que todo mundo conhece. Sampaio Correia, Sport, CSA. São times que estão ali, geralmente, jogando a Série B, no caso do Sport, mais vezes frequentando a Série A. Só que aí no Sampaio Correia ele acaba ficando pouco tempo, ele fica de agosto de 2021 até o final da temporada. E ele acaba ficando um bom tempo sem clube, mas também nisso já com mais idade. E nisso ele também já tinha sido totalmente esquecido pelos outros times. Então ele ficou do começo de 2022 até setembro de 2022 sem clube. Aí em 2022 ele recebeu uma oportunidade de jogar pelo IAP, que é um time lá do Maranhão. Pra vocês terem uma ideia, o IAP é um time que foi fundado em 2008, então é um time que não tem expressão nenhuma, era realmente já o fim da carreira do Márcio Araújo. Um fim de carreira que dá pra considerar triste, tendo em vista que ele foi por muitas vezes injustiçado com críticas que não tinham fundamento nenhum. Como eu disse, um primor técnico ele nunca foi, mas as críticas eram sim exageradas em cima dele. Por muitas vezes, nomes importantes desses times que eu falei, Atlético, Palmeiras, Flamengo, ficavam devendo e a culpa sempre era dele, porque era mais fácil botar a culpa no Márcio Araújo do que botar a culpa num jogador que era extremamente caro. Então ele acabou jogando pelo IAP de setembro de 2022 até o fim da temporada. Agora, no ano de 2023, o Márcio Araújo tá com 38 anos e tá sem clube. Ainda não anunciou oficialmente sua aposentadoria, mas já é uma tendência para essa temporada. Agora eu quero saber de você aqui nos comentários qual é a sua maior lembrança do Márcio Araújo. Tem algum momento dele que você se lembra, que você quer contar aqui nos comentários? Diga aí que eu quero saber. Eu não vou me esquecer de uma disputa de pênaltis entre Palmeiras e Corinthians, que estava passando inclusive na Band, e o Márcio Araújo foi bater um dos pênaltis do Palmeiras. Naquela oportunidade, o Neto era comentarista do jogo e tinha certeza que o Márcio Araújo ia errar o pênalti. Pra calar a boca do Neto, o Márcio Araújo converteu a penalidade. Então, é uma das grandes lembranças que eu tenho dele. Se você tiver alguma, comenta aí também. Então, bom, galera, esse aqui foi o primeiro vídeo dessa segunda-feira. Quero agradecer a você pela companhia em mais um vídeo do canal e desejar pra você uma ótima semana. Quanto a esse vídeo, se tiver gostado, deixa o like, se inscreva, compartilhe, comente e me siga também nas minhas redes sociais. E claro, você que quiser comprar a sua nova camisa de time, de seleção, tem muita coisa legal na loja parceira, a Maestro das Peitas. Vou deixar o link para você ver os modelos, os valores, tudo na descrição. Beleza? Então é isso, galera. Tamo junto. Até mais tarde e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Vini Weiner aqui. Valeu, falou e... fui!